Estamos hoje aqui na Praça Elmo Pedro Favareto, a praça, nossa Praça da Estação, que antigamente se chamava Praça Jorge Tibiriçá, iniciando uma série de programas, de relatos, em que falaremos a respeito de toda a história de Sertãozinho, dos fatos pitorescos, das coisas que aqui aconteceram. Falaremos da cultura desta cidade, numa série denominada Assim Sonhou Malaquias, em homenagem a Antônio Malaquias Pedroso, o fundador desta nossa Sertãozinho. Jornal Monitor, 30 de dezembro de 1951, O Futebol em Sertãozinho, segunda parte, a continuação. Narrado por Dalfano Prates. Do nosso futebol, cuja história longa estamos apresentando, apenas resumidamente, alguns tópicos de maior destaque, portanto, nomes de alguns craques e diretores, que são muitos, deixam de aparecer nestas colunas, mas serão sempre lembrados pelos leitores. Dos muitos jogadores que passaram o campo do União, naquela época situado no alto da estação, apenas restam poucos em Sertãozinho. Os velhos comentam as jogadas de Nicolau, Onofre, Almeida, Lima, Nhonho e outros. Mas o futebol sertanezino evoluiu muito na época do Aliança e do Guarani. Foi o Guarani o primeiro quadro a participar de um jogo interestadual, é? Visitando Poços de Calda. Naquele tempo, a Associação Aliança Caldense vinha de ótimas vitórias e era campeã sul-mineira. Tinha vencido o selecionado bandeirante com Atier, Grané, Del Fábio, Pepe, Golgiardo e Serafim, Ministrinho, Heitor, Fried, Feitiço e De Maria. A seleção perdeu por alta contagem. E o Guarani? O Guarani, um quadro amador, formado de elementos nossos, com apenas 2 semanas de treino em conjunto, na sua primeira excursão a Minas, apresentou o seguinte quadro: Dalfano, Godo e Raul, Memeu, Bembem e Arante, Lauditinho, Correia, Caroba e Miloca. Foi uma partida renhita, cheia de lances emocionantes, que só se decidiu nos 4 minutos finais, é! Sobre o jogo, assim se expressou o presidente da Caldense, em um ofício ao senhor Elmo Pedro Favareto. Um espetáculo inédito para o nosso futebol. O segundo quadro sertanezino a participar de um interestadual foi a Associação Aliança Liberal, enfrentando também a Caldense. Ambos os quadros da nossa terra eram compostos por pratas da casa, amadores, ao passo que a equipe mineira, Caldense, sustentava o profissionalismo e mantinha elementos como Pintado, Niversindo e Tatu, figuras em evidência em Minas e no Rio de Janeiro. É, pode? Continuamos na próxima crônica.